Filma eu primeiro, ó. Aí, gente, o Marco vai enfrentar... Vai enfrentar a abelha. As abelhas que ele vai derrubar a lareira ali, ó. A Marília vai deixar de existir. A Marília de 200 anos, gente. É isso. Foi essa a nossa decisão. Não, amor, 2 e pouco mesmo. Tá na nota ali. Aí, gente. A situação do homem. Peraí, vou tirar a foto. Gente, ó, tá quente, tá abafado. Chave do carro. Aí, não perdi. Só tem uma, a gente tem que fazer cópia da chave dos carros, né? Nunca faz. A neguinha tá ali. Vou entrar aqui no quintal do vizinho, no fundo. O Marco botou. Ela tá assim pra mim. Eu vou ficar longe, gente, por conta das abelhas. Vou usar o zoom do iPhone. Olha como o dia tá bonito. Tá lindo, né? Entramos no quintal do vizinho aqui. Olha, cresceu o muro de... Ficou bonito. Oh, que corujinha bonita, gente. Olha que fofinho. De noite ela acende os olhinhos. Bonito, né? Colocar no jardim. Muito lindinho. A mulher dele decorou aqui pra primavera. Tá muito lindo. Ó, os passarinhos cantando. Eita, mostra lá, meu Deus do céu, meu coração, Jesus. Toma conta. Gente, eu passo mal de ver o Marco fazer essas loucuras. Ai, Senhor. Ó, a nossa casa começa aqui. Ela é comprida. Ai, jogando veneno. Deixa eu ficar aqui. Ele tá jogando veneno. Tem uma linha de abelha lá, gente. Ai, espero que eu recuperei no li desse veneno. Tomara que resolva. Ficar longe, porque eu também não quero ser picada. Ele tá todo equipado, eu não. Ai, gente, eu não gosto de altura. Eu, quando era nova, não tinha problema com isso. Hoje em dia, nossa casa vai até lá embaixo. Tá ali nessa ruína toda é nossa. A nossa casa vem até aqui e daqui pra lá é uma ruína, nos pertence. Amor, Oi. aqui pra mim. Fazer o quê? Ah. Cuidado aí. Tem perigo não? Quer que eu segure a escada? Tá amarrada, amor. Amarrei. Tá amarrada a escada? Tá. Ah, tá bem. Ali, gente, a janelinha do nosso banheiro. Meu Deus. Ai, meu coração. Olha a altura que o Marco tá, gente. Ai, eu fico aqui orando. Jesus, toma conta. Segura com a tua mão. Gente, a chaminé vai ficar porque vamos colocar um exaustor, mas a lareira vai sair.
que jogar aí na botona. Uhum. Agora o Marco vai tirar os entulhos que ficou lá em cima e depois vai quebrar lá dentro, né? Muitas pessoas assim, mantém a cultura, deixa a lareira, mas assim, gente, vou falar a nossa realidade. Nós trabalhamos muito, entendeu? O Marco tirou aí um mês rejeitando o trabalho para poder estar mexendo aqui em casa. Falei, eu corrinha, seguro as pontas e você vai mexer lá em casa, porque vocês sabem que desde que nós compramos essa casa, a gente tá mexendo só finais de semana, né? Então, ainda assim, fizemos muita coisa. O Marco trocou todas as janelas, o quarto que agora é do meu filho, tá todo acabadinho, no piso, abriu a janela. Essa parede ali, ó, vocês estão vendo ali a rachadura? Porque o reboco é antigo, né? Então deu uma cedidinha por causa que a ruína, o telhado cedeu e estava entrando água na parede. Então o que o Marco fez? Rebocou ela todinha, travou na massa. Aí, gente, quando acabar lá dentro, tá vendo essa paredona aqui, ó? O Marco vai travar ela toda na massa. Nós vamos... Já tá praticamente lavada. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, a chuva... Já praticamente não tem nem terra, é só o peso da parede, ó, tá vendo terra? Ó, deixa eu mostrar aqui, ó, terra. Então nós vamos lavar isso aqui com VAP. Ó, muitas partes já tá lavada, ó, tá limpinha. Só meter massa aqui, gente. Só meter massa. A gente vai tirar esse candeeiro, falar com o vizinho, depois ele põe de volta, nós põe de volta, não tem problema. Só para não estragar o candeeiro dele. E... aqui, ó, o Marco vai travar ela toda na massa, gente, até aqui. A ruína que vai fazer. Já estamos vendo uma empresa para descer esse restante dessas pedras, deixar na altura de 2 metros. Vai descer aquele paredão, vocês viram que o mato tomou conta? Eita, o Marco tá lá, gente, ó. Tirou a calha que tava lá dentro. Tá vendo esse paredão ali, ó? Olha ali, ó. Galhos com raiz, isso impenetrou nas pedras e isso vai acontecer o quê? Começar a deslocar essas pedras aí, ó, uma hora desce, né? Graças a Deus que não tem casa aqui atrás, que quando deu uma depressão muito forte aí, caiu esse pedaço. Então o Marco já desceu tudo que tava perigoso e vai descer mais, vai deixar na altura de 2 metros. Junta aqui, ó. Daqui pra cima vai sair tudo. Pra cima vai sair tudo isso aqui, ó. Vai sair tudo. Principalmente por causa disso, ó. O mato tomou conta. Olha lá, ó. Tá enraizando, tá engrossando em cima das pedras. E vai acontecer o quê? Onde cria raiz? Deslocar, mexer. Uma hora isso vai ceder. E aqui não mora ninguém.
Mas aqui é o estacionamento de casas de Airbnb. Então é perigoso, uma hora a pessoa tem criança. Ou na nossa rua mesmo passa muito idoso, passa as crianças também quando é festa culturais, né? Festas religiosas, dia santo. Eles passam muita gente aqui nessa rua todinha. Então a gente não quer colocar ninguém em risco. Ruína tem que dar uma atenção. Então vamos dar uma atenção, né? Vamos se organizar aí. Eu tô pensando até em fazer um empréstimo no banco para pagar uma empresa para limpar isso aí, gente. Que vocês sabem que o Marco teve que parar para mexer aqui em casa. Então tá difícil. É mais gasto, né? Mas vale a pena. Porque é uma coisa que vai ficar segura. E vamos fazer aí, ó. Olha o tamanho dessa ruína, ó. É bem longa. Aqui dá para guardar muito carro ali, né? Para não deixar os carros na rua. Como aqui não tem problema aqui deixar carro na rua. Mas assim, você chega, quer pegar o carro limpinho. Dia de frio é gelo, demora a ligar, tem que limpar o para-brisa. A gente, né? Aí muitas pessoas falam assim, Cecília, deixa a lareira. Por que não vamos deixar, gente? A correria do dia a dia, o trabalho. Você vê a salamandra de pallet, é tão simples, é tão prática a salamandra de pallet. Ela nos ajuda muito. Nos ajuda muito. A gente é prático, não faz sujeira, usa o aspiradorzinho ali na gavetinha. Isso a cada 15 dias, olha lá. E é prático, não fico dependendo do Marco para ligar a lareira para mim, carregar a lenha. Queimamos muita lenha que tinha na nossa ruína, muito móveis velhos. A gente queimou que achamos desperdício deixar apodrecer, né? Demos muita lenha também, ó, tá caindo os entulhos, gente. A gente deu muita lenha porque a gente não ia conseguir queimar tudo. A gente, ó, como minha casa é grande, não parece, né? Só tá mal distribuída, mas a gente tá vendo isso, né? Aí. A gente deu muita lenha porque achou desperdício deixar apodrecer, né? Estragar. E queimamos muita lenha, me aqueceu muito essa lareira, foi muito útil. Mas queremos aproveitar bem o espaço da cozinha, né? E nos dias longos de frio, eu vou comprar mais pra frente um aquecedor a gás. Então, eu não passo o dia inteiro na cozinha. A gente passa a maior parte do tempo no quarto, né? Ou numa sala, quando recebe uma visita. A salamandra já aquece o quarto e a sala. Então é isso, gente. A praticidade. E eu já tô acostumada assim, sou paulista. Eu tenho dificuldade de estar acendendo fogo. Já tenho medo de fazer uma asneira. Eita, tá limpando agora. Fazer uma asneira, então... Para nós, a lareira não vai ser mais muito útil. Pensamos bem e decidimos tirar, né? É cultural, eu sei, mas não dá para nós manter a cultura de 200 anos atrás. A gente tem que só atualizar conforme a nossa necessidade e a correria do dia a dia. Como tá a serra. Tá ali terminando de jogar os entulhos. É isso, gente. Vai sair essa lareira. Gente, o Marco disse que vai tirar a chaminé. Ele disse que vai pôr de outra forma, vai fazer outra coisa. Então depois eu informo vocês, porque eu não sei, não sabia. Tô sabendo agora que ela vai ficar. Que ela vai sair, né? Achei que ia ficar. Essa chaminé, quando é dias de vento, muito vento, ela faz um barulho muito chato. Fica fazendo... Olha lá, ó. Ela balança muito. Já é muito antiga, tem 200 anos, né? Então o Marco vai tirar e vai pôr o exaustor de outra forma. Ela vai aproveitar o buraco que tá lá, né? É isso. Aí você vai tirar agora? Ah, tá. Então eu vou filmar. Deixa eu sentar aqui, gente. Eu tô cansada. Correndo, trabalhando. Ai, não tá fácil. Era a chaminé.
Aí, gente, agora o Marco vai só tirar o resto de entulho e vai descer. Olha, pessoal, o que eu amo é isso. Essa paz. O Marco tá ali jogando os entulhos. E eu tô aproveitando para apreciar, né? Que lindo, né? Eu morava em São Paulo. Muitas vezes eu parava assim, ficava olhando assim. Que tinha uns morros lindos assim. Eu morava num alto chamado Alto da Colina. Aí o que acontece? Começou a ser invadido os morros, tirar a natureza, fazer um monte de barraco. Projeto sem urbanização, e aquela coisa feia e som alto. Eu ficava triste com aquilo, porque desde criança eu fui morar na minha cidade, era uma cidade tão bonita, cheia de agronomia, agronegócio. O progresso veio, mas quando o progresso vem sem estrutura, acabou, virou comunidade, favela, né? Olha hoje a vista que eu tenho, né? Poder ver essas aldeias aí, casas antigas, essa paz. Pra mim não tem preço, sabe? Eu falo pra Deus assim, eu sei que os outros falam, você vai ficar rica em Portugal. Não, não vim pra ficar rica, eu vim pra isso, gente. Quem já sofreu, já comeu pão que o diabo amassou. Ó o Marco chamando os vizinhos. Quem já comeu pão que o diabo amassou e hoje acorda com os passarinhos cantando, com vizinhos que deixam pão na porta, deixam uma carne, uma fruta, um bolo. Nossa, isso não tem preço. Quer riqueza melhor do que isso? Não quer. Eu não tenho riqueza melhor do que isso. Essa é a riqueza que Deus me deu. Ah, você não vai ficar rico em Portugal. Se você vem pra cá, acha que vai ficar rico, comprar um carro zero em poucos meses, uma casona linda, confortável em poucos meses. Então, filho, esquece. Você tá aqui, tá vindo pro lugar errado, né? Isso pra mim não tem preço, né? Eu agradeço a Deus por tudo na minha vida, pela paz. Olha, os passarinhos cantando. Que sossego, né? Isso aí, gente. O Marco acabou de tirar tudo lá. Tá ali ajeitando as telhas. Saiu bastante. Vamos recolher os entulhos agora com o carrinho. Olha o tamanho da chaminé, é bem grande. É uns 2 metros de largura, comprimento.
mais dia, menos dia ela ia, não ia? Ia. Pra ela não ir, tinha, onde ela tinha aquela abinha assim, tinha que furar aqui, lá e atravessar um ferro de chapamar. Pessoal, a lareira Já tá firme. falta Aí o calor sozinho. só falta aqui tirar os entulhinhos aqui embaixo. Já tá toda tirada. Olha aí como é que ficou. Olha aí. Isso aqui é de anos e anos, né? De queimar lenha aqui, 200 anos. Então já era a lareira. Olha a estação da parede. Depois nós vamos fazer uma boa limpeza aí. Vou mostrar pra vocês. Vou pegar aqui pegar uma pá. Olha aí, ó. Isso aqui tá impregnado na parede. Mas é isso, vai ser uma nova parede aí. Um buraquinho lá em cima. E o que sobrou dela.
É o fim de uma lareira de 200 anos.